YouTube, bem-vindos ao meu canal. E hoje venho trazer um novo vídeo para vocês, trollando minha amiga Manuela. Vamos lá. Eu vou falar com ela. Oi. Espero que ela responda logo. Gente, ela viu e disse oi. Eu vou dizer, você quer ir comigo para Fortaleza? Que vai ter um desfile de moda que eu participo e pode levar convidados. Você topa? Ela disse, e você é modelo agora? Eu disse, sim. Ela disse, está digitando. Ela disse, sim, topo. Ainda bem, galera, que ela aceitou. Eu vou dizer que ótimo. Ela está digitando. Vamos esperar um pouquinho. Ela tá sem foto do perfil, gente. E o status dela tá bem-vindo 2017. Ela colocou, agora eu não tenho dinheiro para pagar a passagem. Eu vou dizer, eu pago tudo. Eu pago tudo. Se quiser levar mais alguém, fique à vontade. Ela disse, então tá certo. Eu vou dizer, ok, combinado. Oi, meu Deus. Combinado. É sábado. Ela disse, é quando? Eu vou botar sábado. A gente vai sair daqui 9 horas da manhã. Eu vou ok, vou te buscar. Eu botei ok, vou te buscar. Ela botou esse emoji aqui e eu vou dizer, você quer saber uma coisa? Ela disse sim, gente. Eu vou dizer, é trollagem. Ela caiu direitinho. Você caiu direitinho.
Ela disse sua vaca. Eu vou dizer, dá um oi pra galera do YouTube. Ela disse, oi, amores. Vou dizer tchau, tchau. Então, galera, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like aqui embaixo, seu comentário e se inscrevam no canal, ok? Beijos e até o próximo vídeo.